E aí, pessoal, estamos de volta, mais uma cobertura da revista Trail Running. Dessa vez estamos aqui chegando em Squaw Valley, mas não é para o Western States ainda, né? O Western States é daqui a uma semana. A gente está aqui em Squaw Valley, pô, tô me embolando aqui, ó. A gente está aqui em Squaw Valley para Broken Arrow. É uma prova do circuito norte-americano de Skyrunning. E só quem vai fazer sou eu, né? Pô, eu não vim aqui atravessar o continente e não ia fazer uma provinha, né? Isso não existe. Então, eu vou fazer um quilômetro vertical hoje, sexta-feira, e amanhã eu vou fazer a ultra. São 52 quilômetros. E agora eu tô indo fazer meu check-in. Vamos lá acompanhar. Ainda estão montando a feira. Eu acho que a ansiedade falou alto. Eu cheguei mais cedo do que precisava. Como eu disse, é uma prova oficial, né, do circuito de Skyrunning norte-americano. Então vamos dar a volta aí, vamos ver o que tem aqui na feira, fazer o que eu vejo. Tem muito atleta bom aqui hoje, viu? O François Daene vai correr, Brian Sands, e é muita gente mesmo. Qualquer corrida aqui vem a turma toda. E é uma prova oficial da Salomon, né? Olha o tamanho da barraca da Salomon. Uma prova oficial da Salomon, então eu acho que eles convidaram os atletas Salomon para participar. Que não é nenhum sacrifício também, né? Olha só o lugar, gente. Cara, é bonito demais, é bonito demais. To run the longer 160 kilometer races, the 100 mile, the Western States, the UTMB, and I like to use the 50K races as kind of a training run for the longer. I like the longer distance. Yeah. The shorter ones are too fast. I love being in the mountains. I love being at events like this. Love inspiring people, writing books. Yeah, exactly. And so I feel like it's all part of that lifestyle. And for me, vamos lá fazer o registro? Vamos ver o preço dos tênis daqui nos Estados Unidos, pessoal. Vamos começar aqui, ó. S-Lab Speed 2. Cara, fantástico, fantástico. Olha o detalhe. Sola. Olha a sola do bichão. Isso aqui é um trator, não é um tênis. Qual que é o preço dele? Excuse me? Yeah. How much is this? 180. 180? 180 doletas. Barato, né? A 4. Viu que é caro pra todo mundo, né? Esse aqui é o S-Lab Sense Ultra. Muito parecido com o meu. Eu também gastei. Eu vou correr com ele. É um tênis muito bom, muito leve. Confortável. Tem uma tração legal.
é meu tênis oficial de competição. 180 doletas também, não é fácil não, viu, cara? Tamo pobre demais. Olha esse aqui, cara. Esse é lançamento também, ó. Esse aqui é o S-Lab Ultra. É a... Bota uma do lado do outro, ó. Então esse aqui é... foi lançado esse ano. É muito parecido com o S-Lab Sense Ultra. O solado é praticamente igual. Mas é bonito demais, viu, cara? A gente vem pra essas coisas aqui, só fica com vontade de gastar. Gostou de algum aí, amor? Cara, eu tô impressionada com esse. Parece... Ele é muito leve. Muito leve mesmo. Parece quase uma sapatilha. Ele é sensacional. Olha o que ele tem. Que bacana. Pensa, dá um olhar. Não. Vou te falar, viu? É muito amor, né? É muito. Ela sabe... Photo booth. Opa, vou no teste aqui. Rest day registration. Cara, deixa eu até trocar aqui. Algumas considerações sobre como é prova nos Estados Unidos. É, a prova é agora, daqui a 2 horas e meia, e você consegue se registrar para a prova. Tá ali o balcão de registro. Então basta você chegar aqui, pagar e você tá, vai correr. Outra coisa, não tem material obrigatório, nem pro VK, nem pro 52, nem pro 26. É, a responsabilidade é sua de levar o que você acha que vai precisar. Ninguém aqui fica cuidando de ninguém, ninguém aqui se mexe na vida de ninguém, entendeu? É uma sociedade assim, libertária, todo mundo tem sua responsabilidade e sua liberdade. É Califórnia, cara. Califórnia é foda. Mas eu acho que isso é nos Estados Unidos inteiro. Fantástico, né? É. Óbvio que o troféu é uma... é seta, não? É uma flecha. Uma flecha. É uma flecha quebrada. Depois eu vou perguntar pra alguém aí por que se chama Broken Arrow. Ah, as garrafinhas. Ah, o kit de amanhã. Que você vai ficar sem, Francisco. Porque esse kit vai pro sorteio. Nunca. Sim, vai sim. Não, esse kit todo vai pro sorteio da revista Trail Run. Ai. Ok, sorry? Yeah, yeah. No, go ahead. Y'all registered here? Yeah, okay. Are you from the organization? Yeah, I'm a volunteer. Yeah, I got it. Why? We are from Brazil. Yeah. Yeah, we are covering the race for a magazine, a trail running magazine. Oh, really? Yeah. Yes. And what is the name of the race? Is Broken Arrow? Broken Arrow, I believe, yeah. Is a run up there on the left side. Of yeah. It's the name of a trail. It's the name of a trail. I got it. Thank you very much. Okay, what's sure. Your name? Bye. Bye. Thank you. My name is Francisco. Francisco? Yeah, and yeah. Andrea. Hi. Hi, Andrea. Hi. I'm going to run Western States next week. Brazilian Broken Arrow. Yes. My wife. Yeah. What a killjoy, man. Ai, Francisco. O povo adora, meu. You're doing an article for a newspaper or a magazine or something? For a magazine? I got a magazine. Yeah. For a magazine and for a website. Oh, okay. Oh, that's why I'm not trying melting. Okay, good. Hey, Ben. This guy's doing an article for the about the race, which is from Brazil. Oh, right on. I will catch up with you. Okay. This is the magazine. Okay. It's in Portuguese. Yeah, yeah. Well, I can understand this. Good pictures, though. Oh, yeah. Do you know Spanish? No. It's like Spanish. Yeah. Un poquito. Oh, come on. Hi. What's Tracy doing? I am going to Vika. Okay. Vika and Mariana is my cousin. What's your last name? P-O-R-T-O. Portuguese. Okay.
Francisco? Yes. Let me give you a big number. Yes, how are you there? 86, your destiny, man. There you go. Thank you. Okay, and you said 52 was your other one? Yes. Okay, I have a VK and a 52. I need two men's medium shirts and a men's medium sock, please. For Francisco here. So that's one. It's the same V for him. No, that's your VK. VK. And I need 198 for the 52. Thank you. 154 is pre-registered, so probably a few more that registered this morning. Okay, that's it. Yeah! They'll all be behind you. Sure. She's got your stuff. I got it. Okay, second half. Your goodies are the best. I got it. Black and purple, more. Black. Okay. That's it? Have fun. Okay. Everything is all right. Everything's in there. Thank you very much. Thank you. E aí, pessoal, vamos ver o que tem no kit? Pois é, pessoal, acabei de receber o kit do Boqueiro. Vou fazer o VK e os 52 km. Vamos ver o que tem no kit. André quer que eu sorteie o kit, mas eu não quero. Vamos ver. Cara, uma garrafa térmica para café. Nossa senhora! Um cinto de hidratação Salomon. Uma camiseta. Abre aí pro pessoal ver o que, que eles vão ganhar. Camiseta também da Salomon. Broken Arrow. Outra camiseta. Uma é do VK. E a outra é do 52. Mas são idênticas. Não, uma vai ficar comigo. Sinto muito. Ah, isso aqui eu sorteio. Isso aqui eu vou doar. É um shit kit. Um guia pra cagar. Isso aqui eu vou sortear, viu, galera? Prêmio fantástico. O shit kit é um saco plástico onde você vai fazer as suas necessidades, vai amarrar a boca do saco e vai levar com você, entendeu? Vai ser sorteado, pessoal. Fantástico! Melhor coisa que tem é você correr carregando seu cocô. Uma meia bem colorida. Não é só uma meia. É uma meia de lamerino. Essa meia é fantástica. Ela esquenta e ela não encharca. Não? Sim. Neck gaiter, que na verdade é quase um meio buff, né? Também da Broken Arrow. Cliff bar, ok. Aqui o sorteio, o kit do sorteio por enquanto tá aqui, ó, gente. Tranquilo? Esse vai ser o kit do sorteio. E alguns adesivos. Então é isso. E aí, sorteio ou não sorteio? E aí, pessoal, estamos indo para a largada, vai começar. Faltam 5 minutinhos. Vou correr só com meu bastão, uma luva e vou levar um casaco, porque não garantiram que o drop bag ia estar lá em cima esperando a gente. Então vamos lá, né? Galera aqui correndo. Leve, só de camiseta, sem camisa. O pessoal aqui é bruto. Ao contrário das VKs que eu já tinha visto pela internet, né? Em que a largada é individual, a cada um minuto larga um atleta. Pelo que eu percebi aqui, a largada vai ser única. Vamos sair todo mundo aqui, quem chegar primeiro na trilha. A princípio também não é uma trilha, não é um single track, né? É a área onde o pessoal esquia, então ela é bem larga. Então acho que é por isso que não há largada individual. Vamos lá, 5 km, 1000 metros de ganho, vamos ver o que vai dar.
Isso aqui, viu? Não tem que aprender aí com as provas brasileiras. Really? Tchau, galera. Vou ficar ali pra cima. Cara, tá foda. Falar um negócio pra vocês. Tem 800 metros de prova. Ainda faltam mais de 4 km. Bicho, isso aqui é uma ideia idiota. Uma coisa não posso negar. A minha capacidade de fazer coisa idiota. Chegada aqui. Mas tem que ficar aqui balangando. Você acha que acabou a prova, né? Olha o que a gente vai descer. Tudo que sobe, desce, né? Aê, Francisco! Parabéns! Você quase ganhou! Só tem 20 minutos que o Daiane chegou! Tem que tocar o sininho! Cara, a brincadeira é séria, viu? Eu já tinha feito um meio VK, pra saber como é que funciona. E não é minha praia, então fui leve. Mas o bicho pega. Mas legal demais, fantástico. Ganhei um sino. E foi bom para reconhecer o trajeto, saber o que, que me espera amanhã. Opa, parar de bater o cinto, putz, tô me ouvindo. Saber o que, que me espera amanhã. Isso aí, grande experiência. Go away. Won't be your slave.
E aí, pessoal, chegou a hora, são 6h45. Daqui a 15 minutos tem a largada. Tá frio pra cacete. Tá frio, mas o dia tá lindo, né? Não tem nuvem nenhuma no céu. E então daqui a pouco eu vou tirar o casaco, tirar a touca, vou tirar tudo. Vou largar só de camisa mesmo. E aqui já tá um clima pré-prova. É, Squaw Valley, pra quem não sabe, foi sede da Olimpíada de Inverno de 1960. É, eu imaginei que fosse uma cidade, mas é um conjunto de prédios, não pode nem falar que é uma vila. São uns 20 prédios aqui construídos, eu acredito para ser a sede da Olimpíada mesmo, e hoje é um resort. Então tem alguns restaurantes, alguns bares, alguns hotéis, mas como a oferta de quarto é muito pequena, é muito caro ficar aqui. Eu e André, a gente ficou em uma cidade a 20 km daqui, que deu 20, 25 minutos de carro, então não tive problema nenhum. Não é para quem vem para cá, seja para correr aqui a Broken Arrow ou a Western States, que também larga aqui, né? É, não tem problema nenhum ficar nas cidades na beira do lago. Acesso é rápido, não tem trânsito, asfalto perfeito, é bem legal. É, aqui, nessa mesma região, é onde é feita a largada da Western States. Ah, daqui a uma semana a gente vai estar aqui de novo, dessa vez é a Andréia que vai estar filmando a largada dela. E é o principal motivo da viagem, né? Eu peguei essa corrida aqui só pra ter um gostinho de correr nos Estados Unidos. Eu tinha uma curiosidade de saber como que era o estilo de prova, né, de trail americano. E a gente percebe que é bem relax mesmo. Muita família, muitos amigos, o pessoal vem aqui acompanhar. As provas são menores, né? A grande maioria das provas na Europa, principalmente do circuito Skyline, envolve muito mais corredores, uma organização muito maior. Mas até agora a organização foi nota 10. Ontem eu fiz o quilômetro vertical e, cara, nada a reclamar por enquanto. Então vamos ver como é que vai ser essa longa agora, né? 52 quilômetros com 3.200 metros de ganho. Dizem que é muito técnica, muita pedra, não vai ter gelo. Esse ano o inverno foi menos rigoroso, então o gelo já derreteu todo. Então vai ser teoricamente mais tranquilo. Vamos lá. Provinha, vamos lá. Vou contar tudo pra vocês aqui. And
começando a segunda volta. Fiz a primeira em 3:15, bem mais rápido do que eu imaginava, tá bom? A prova é menos técnica que eu esperava, mais rápido, mas vamos lá. Agora que começa a brincadeira, mais uma voltinha, mais 26 km. O verdadeiro skyrunning, correndo na crista da montanha. I'm seeing you everywhere. Words that you say poison the air. Oh, I'm wide awake, but you're my nightmare. Ego centric, narcissistic. Pessoal, estamos aqui encerrando a cobertura da Broken Arrow Sky Race aqui em Squaw Valley, Califórnia. Hoje domingo foi dada a largada dos 26 e dos 10 e mais tarde tem a premiação, mas a gente vai seguir viagem. Prova muito legal, muito bem organizada, menos técnica do que eu esperava, mas isso não é necessariamente ruim nem bom. Isso é de acordo com o que cada corredor gosta, né? Tem gente que gosta mais travada, tem gente que gosta mais corrível. Para quem gosta de uma prova de montanha mais corrível, essa aqui é muito legal. Alguns trechos técnicos, mas são poucos. As paisagens são lindíssimas. O lugar realmente é muito bonito. E a organização é nota 10. A marcação perfeita. Os postos de apoio são simples, mas não falta nada. Gel, laranja, banana, biscoito, aquilo tudo que a gente já está acostumado, né? Muito farto, muita quantidade. Todo mundo que trabalha na corrida é voluntário, então esse é outro aspecto que a gente só vê aqui no exterior, né? E por serem voluntários, eles são mais dedicados, né? Eles são mais comprometidos com a prova. Prova nota 10, viu? Gostei demais. E para quem está vindo para cá e tiver a oportunidade de correr, altamente recomendado. Vale muito a pena fazer essa prova. Seja os 10, os 26, os 52, o VK, qualquer um dos quatro eventos que você fizer, você vai se divertir bastante. Ok? Até a próxima.